Esse é o maior programa da história de São Paulo. Em 21 anos, a média de recuperação de estradas no estado era 500 km por ano. O governador João Dória e o Rodrigo deu a condição e nós estamos implementando em um ano 5 mil quilômetros. Escoamento da produção, com certeza redução de custos para o produtor e ao mesmo tempo mais segurança e menor custo também ao produtor e às famílias, tanto da zona rural como que usam essas estradas. É um investimento do governo de São Paulo, valorizando o produtor, o pequeno produtor, a agricultura familiar, valorizando o agro. O governo de São Paulo apoia a agricultura e reconhece a importância do seu produtor. Agora nós estamos autorizando, neste momento, um investimento de 420 milhões de reais para fazermos 5 mil quilômetros de estradas rurais. E sabe quantos empregos estamos gerando com estas estradas, com esses 5 mil quilômetros de trabalhadores, que começa já é neste mês de outubro, e aí vamos realizando, e o objetivo é terminarmos 2022 com a conclusão quase que plena de todos esses 5 mil quilômetros das chamadas estradas rurais do Melhor Caminho. São 2 mil empregos gerados de gente que vai poder alimentar 10 mil famílias, 10 mil pessoas de famílias que muito provavelmente têm o seu líder desempregado e que agora será empregado para a viabilização desses 5 mil quilômetros de estrada. Governo de São Paulo. Trabalho e respeito por você.